noite! Hoje o vídeo vai ser muito especial porque eu vou mostrar as minhas compras que eu fiz no AliExpress. Vou mostrar várias roupas que eu comprei, de frio, de calor, vestido, blusa, top, casaco. Então vai ter para todos os gostos, tá? Eu vou deixar o link de todas as roupas que eu mostrar aqui embaixo no box de informações. E eu já vou falar o valor para vocês convertido em real, tá? Para ficar mais fácil. E se vocês tiverem alguma dúvida, vocês podem comentar aqui embaixo. Eu vou fazer um outro vídeo mostrando as minhas maquiagens que eu comprei lá também. Então já aproveita e se inscreve pra você não perder esse vídeo, tá bom? Esse vídeo vai ser aqui cheio de dicas pra vocês. Além de mostrar as roupas, eu vou falar o que eu recomendo, o que eu não recomendo, o que vale a pena, o que não vale a pena, tá? Então se você quiser saber, então continue assistindo o vídeo. Bom, então eu vou começar mostrando esse top. Não sei se vocês vão conseguir ver, mas ele tem uma rendinha, ó. Ele tem uma rendinha aqui em cima. Ele serve pra quando você usar uma roupa muito decotada, você colocar por baixo e não ficar mostrando muita coisa. Então eu comprei ele e eu paguei R$7 nele, tá? E eu uso muito. Então pra mim vale a pena. E o outro top é esse daqui, que esse daqui já tem bojo. É como se fosse um sutiã, meio que um top. E atrás ele é assim, ó. Ele é cheio de tirinha, sabe? Fica muito lindo no corpo. Serve pra usar por baixo também, de algum vestido, enfim. E esse daqui foi R$8. Aí eu comprei três blusinhas de chiffon. Aquelas que são meio transparentes, sabe? Essa daqui, amarela. Que eu amo amarelo. E ela foi R$7. E eu comprei uma do mesmo estilo, só que preta. Eu também comprei outra de chiffon, que é de um estilo diferente. E essa foi mais ou menos uns R$10. Ela é muito fofinha. Aí agora eu comprei blusas de frio também, blusinhas de manga longa, sabe? Eu comprei essa aqui de chiffon, de manga longa, de oncinha, e eu paguei R$13. Essa blusa aqui, que é de manga longa, pra você colocar por baixo de alguma roupa que você vestir, né? Porque é época de frio. E essa daqui foi R$13. E ela é muito quentinha. O pano dela é muito, muito gostoso, sabe? Você veste, você fica bem quentinha. Tô até pensando em pedir mais uma de outra cor, porque essa daqui eu uso muito. Todas as roupas que eu tô mostrando aqui, eu recomendo, tá? São muito boas. Só algumas aqui que eu vou mostrar que não serviram em mim. Mas, assim, é pessoal, né? Você pode gostar, pode servir em você, como também pode não servir. Essa camisa social amarela. Linda. Manga longa também, que foi R$29. E ela tem esses negocinhos aqui, ó. Eu acho muito chique, muito lindo. Bom, agora eu vou partir para os vestidos. O primeiro vestido que eu vou mostrar aqui vai ser esse daqui. Ele foi R$17. E ele veste muito bem. Ó, ele vem com um cintinho, mas meu cinto quebrou. E assim atrás ele prende aqui, ó. Faz um laço aqui. Ai. Ele pega e faz um laço aqui atrás. Fica mó bonitinho, sério. O próximo vestido é esse daqui. Ele é bem compridinho. E eu paguei R$23. Como eu disse no começo do vídeo, eu vou deixar todos os links. Se vocês gostarem de alguma peça, vocês podem clicar. Mas ele é assim.
Aqui atrás ele é assim, ó, normal. Ele vem com cinto também. É fofo, é um vestido fofo, mas eu não uso muito porque eu acho que em mim não fica muito legal. Mas se você gostou, você pode comprar e ver se fica legal em você. Ó. Ele é muito lindo, muito fofo. Eu comprei porque eu achei que ia super combinar comigo e combina. Eu acho que fico bem de estampa floral assim, mas ele não serviu em mim. E olha que eu pedi M, mas não serviu, não entrou. E nesse eu paguei R$23 também. Agora, o próximo vestido é esse daqui. Ele prende assim, ele não vem com cinto, se eu não me engano. Mas ele prende com um cintinho assim. E ele fica muito fofinho no corpo, principalmente por causa desse detalhe aqui, que eu acho muito bonitinho. E ele foi R$20. E o último vestido que eu vou mostrar aqui, que é o meu preferido de todos, porque foi a minha melhor compra de vestido, que é esse daqui. Olha que lindo! Eu uso ele com um cintinho e ele fica muito, muito fofo no corpo, ele veste muito bem. E foi R$23, assim, agora ele tá mais caro, né? A maioria das peças que eu mostrei aqui, elas estão mais caras por causa do dólar. Comprei faz um tempo já, mas esse vestido é o melhor, é o que eu mais uso e eu recomendo você comprar também. Bom, agora os casacos. Eu comprei esse cardigan aqui, amarelo. Vocês podem ver que eu realmente amo amarelo, né? E ele foi R$17. Próximo é esse blazer azul, ó. Ele é assim, ele é M. Só que não serviu em mim justamente por ele ser M. E eu também não gostei porque ele não é um azul fosco. Ele é um azul meio cintilante, não sei se vai dar pra ver no vídeo. E ele foi R$32. Então, não gostei. Talvez eu consiga vender. O próximo blazer é esse daqui, que esse daqui sim é muito bonito. Branco com preto, tamanho M. Foi R$37. E também bem quentinho. E esse sobretudo, que ele é bem pesadinho e vale super a pena também, tamanho M, e foi R$60. Ele esquenta bastante também, vale super a pena. Aí agora vamos para os acessórios. Eu comprei essa escova de cabelo aqui, que ela foi R$6, R$7. Ela é muito boa, escova muito bem. Inclusive, eu tô pensando em pedir outra, porque essa daqui tá meio velhinha já. E eu comprei essa carteira também. Ó, ela tem esse detalhe aqui de coroinha. Aí, por dentro, ela é assim. E aqui, ó, ela tem espaço pra colocar o celular. E aqui ela tem um furinho, que é pra você colocar o fone de ouvido. Então, tipo, é muito legal, muito versátil. Mil e uma utilidades, tem dois espacinhos aqui. Cabe bastante coisa, vale super a pena. Foi R$6, R$7 também, muito barato. Aí eu comprei três bolsas. Primeira bolsa é essa daqui que eu tô até com um pouco de vergonha de mostrar, porque ela tá meio acabadinha. E até tá quebrado aqui. Mas ela foi R$14. A segunda é essa branca aqui. Branca não, meio bege, né? Ela prende aqui, ó. A alcinha é assim. Ela vem com esse bolsinho, por dentro, ó, R$20. E essa bolsinha aqui, que foi R$6, R$7 também, ó, por dentro ela é assim, muito fofa.
Vale super a pena, eu amei, eu uso muito também, tem várias cores lá. Vou deixar o link, né, aqui embaixo, se vocês quiserem ver. E por fim, eu comprei alguns acessórios assim, tipo pendrive, cartão de memória. Comprei esse pendrive aqui, que é de 8 GB, e eu paguei R$ 12, é de violãozinho. E dois cartões de memória, um de 8 GB, que veio com esse USB aqui pra conectar. 8 GB e foi R$ 10, 10, R$ 11. E esse de 16 GB que veio com esse adaptador aqui. E ele foi acho que uns R$ 15, acho que nem chegou a R$ 15. Então é isso, gente. Essas foram as minhas compras no AliExpress de roupas e acessórios. Eu espero que vocês tenham gostado. E se vocês quiserem ver mais vídeos assim, se inscreve no canal, que eu vou postar ainda o vídeo de maquiagem. Eu comprei lá no AliExpress também, quero mostrar pra vocês também. Então é isso. Se você gostou, clica no gostei, tá? Se te ajudou de alguma forma. Então, ficando por aqui e até o próximo vídeo, gente. Tchau. Beijo.